Tony Rodrigues, Além da Notícia. Nesse vídeo eu quero reagir a esse depoimento dessa jovem indígena Sunny. Ela tem um canal no YouTube onde trata das questões indígenas, das tribos que residem na região do Xingu, no Brasil Central. E ela traz aqui, olha só, Lula no acampamento Terra Livre, que papelão. Nesse vídeo ela faz uma série de denúncias contra o presidiário temporariamente em liberdade, a época em que ele era presidente da República, e em fase de todas as suas alegações de que teve um tratamento decente para com os índios. Vamos acompanhar. Olá, tribo do meu Brasil. E no vídeo de hoje, eu vou comentar uma coisa que a galera tá assim. E aí, Sunny, você não vai falar mesmo? Então, sobre o encontro do Lula. Você observa que ele posa com vários indígenas e algumas lideranças de organizações não governamentais aqui, ó, e pessoas que são bastante comuns, são elementos bastante comuns dentro desse contexto das supostas lideranças indígenas aqui do Brasil. O ex-presidente Lula no acampamento Terra Livre, onde normalmente todo ano tem um movimento que ONGs e partidos de extrema esquerda organizam esse movimento, para falar de pautas indígenas, entre aspas, né? Para falar somente o que interessa a eles, a verdade é essa. Na verdade, não são pautas indígenas, são pautas eleitoreiras, pautas de campanha. Quando chega perto da eleição, eles demonstram um amor muito profundo por todas as etnias, por, né, pelas tribos indígenas, a defesa dos índios, etc. Mas na prática não existe absolutamente nada, como a gente vai ver nesse vídeo da Sunny. Então vamos falar sobre este assunto aqui, mas já sabe, antes de acompanhar este vídeo aqui, se inscreva agora no canal, ativa as notificações para você acompanhar meus próximos vídeos. Então, é bem interessante. A galera quer saber o que eu acho. Se minha opinião tem alguma importância ou não tem, tanto faz, ok? Vou falar do mesmo jeito, já que meus seguidores querem saber da minha opinião. Então vamos lá. O Lula já foi presidente. Eu me lembro que na época do presidente Lula, a saúde indígena, péssimo. E nessa época, olha só. Atenção para isso, tá, pessoal? É uma denúncia muito séria que ela está fazendo. Isso coloca por terra praticamente todas as alegações, tanto do PT quanto da esquerda e do próprio Lula em seus discursos atuais, sobre a assistência oferecida aos indígenas durante os seus governos e os governos da Dilma Rousseff. Aqui no canal nós já deixamos para você um vídeo onde eu mostro que os assassinatos de índios aumentaram quase 200% nos governos do PT. Mas enfim, vamos ouvir a própria Sunny, que é indígena e sabe exatamente onde o sapato aperta. Um relato exclusivo aqui. Quando Lula era presidente, alguns indígenas foram medicados, alguns não, muitos, foram medicados com remédios vencidos. Eu me lembro disso, o povo Kalapalo passando mal, não é só o povo Kalapalo, várias... O povo Kalapalo é a etnia a qual ela pertence, né? O grupo indígena a qual ela pertence. E aí ela fala sobre tratamentos de problemas de saúde com medicamentos vencidos. Outras etnias do Xingu passando mal, não sei se aconteceu o mesmo com as outras etnias do Brasil. Mas eu me lembro muito bem que eu era uma criança ainda, as pessoas passando mal. Ainda bem que eu e minha família não tomamos esses remédios que o pessoal da saúde indígena levava durante a gestão do Lula. Mas muita gente passou mal e a gente sabe muito bem. O que me impressiona hoje, alguns indígenas do Xingu, hoje, depois de tudo isso que a gente passou durante o governo Lula, o que me impressiona como algumas pessoas que eram contra o governo Lula naquela época, e agora estamos no acampamento Terra Livre, aplaudindo Lula. Olha como é isso.
Ah, mas isso não é nenhuma novidade, basta ver a situação no Nordeste, né? Nós tivemos uma situação falimentar, tivemos 12,7 milhões de pessoas desempregadas no Brasil, nos governos do PT. Como herança dos governos do PT, nós tivemos também 600 mil empresas que fecharam suas portas aqui no país. E, para completar, 64 milhões de pessoas tiveram seus nomes inscritos na dívida ativa do SPC e do Serasa, por conta do estímulo ao crédito facilitado que foi proporcionado pelo PT. E o presidente, na época, ainda ia para a televisão dizer: compre fiado, compre a crédito que o governo garante. Imagine você. Então, isso não é nenhum espanto, né? Pessoas que, é como se a pessoa gostasse de sofrer. O sentimento é o sentimento do masoquista, aquele que gosta de sofrer. Mas tem uma coisa mais moderna que eles chamam aí, que é a síndrome de Estocolmo, que é o refém que valoriza o seu próprio sequestrador e até o defende. Então, o elemento que é roubado, que é tungado pelo PT, ainda defende o ladrão, ainda defende o bandido. As mesmas pessoas que estavam reclamando, estavam passando mão, tomando esses remédios vencidos, que o Lula com certeza sabia dessas coisas todas, e foram outras coisas que ele fez, péssimas. Me impressiona as mesmas pessoas que estão apoiando, mesmos que reclamavam naquela época, estão lá agora, neste acampamento de ongueiros, neste acampamento de partidos de esquerda, de extrema esquerda e de partidos de. Olha, o acampamento é o Terra Livre, tá? Ela está se referindo a esse acampamento Terra Livre, que é um acampamento organizado por ONGs internacionais e também brasileiras, que é um dos grandes problemas que as comunidades indígenas enfrentam atualmente, é a influência nefanda das ONGs e das comunidades estrangeiras infiltradas para exatamente aferir a riqueza. Há muita narrativa, é bem verdade, a gente precisa separar o joio do trigo, mas é um problema muito sério que precisaria ser enfrentado com muito mais seriedade, tanto pelos governantes quanto pelas próprias autoridades competentes. E aqui eu falo Ministério Público Federal, FUNAI, a Fundação Nacional do Índio, falo também sobre o próprio Poder Judiciário, em todos os níveis, né? Realmente para que a pessoa consiga de fato esclarecer, reduzir a termo para trazer um esclarecimento sobre que tipo de contribuição efetiva essas ONGs dão para as comunidades indígenas e de que maneira esses politiqueiros, porque além dos ongueiros nós temos os politiqueiros da esquerda, contribuem para desenvolver as comunidades indígenas do Brasil. Esquerda. Ou seja, o que era? Era para se esperar isso. Tanto é que muita gente fala assim: você não participa do movimento? Claro que não foi. Eu sou uma pessoa politicamente esclarecida, entendeu? Eu sei que eu não me identifico com as ideologias de ONGs, as ideologias de partidos de extrema esquerda, essa coisa de deixar o índio como que está, numa cláusula, sem se desenvolver. Eu não concordo com isso. Essa coisa de, deixa o índio no seu lugar, não libere nada, não plante, não produza em grande escala. Esse é o papo de ONGs e de partidos de esquerda. Eu não concordo com essas falas. Bem que tem algumas Eu não pessoas de consegui entender. Deixa eu esquerda voltar um pouco em aqui para grande ver escala. Esse é o o que é papo que ela de colocou aí. esquerda. Essa coisa de deixar o índio como que está, numa cláusula sem se desenvolver. Eu não concordo com isso. Essa coisa de, deixa o índio no seu lugar, não libere nada, não plante, não produza em grande escala. Esse é o papo de ONGs e de partidos de esquerda. Eu não concordo com essas falas. Bem que tem algumas pessoas de esquerda realmente estão fazendo algum trabalho legal, mas é o que eu sei, a maioria é feita com esse papo aí, a maioria tem essas ideologias. Deixa o índio quieto como que tá, não se mete na situação do índio, sendo que acontece pedofilia, sendo que acontece estupro, sendo que acontece série de absurdos dentro de uma aldeia indígena. Aí ela está colocando duas coisas bem diferentes. Primeiro de tudo, os elementos de ONGs e de partidos de esquerda defendem que o índio permaneça no atraso, né? Que a civilização não adentre, que eles não possam conviver com outros elementos culturais.
Isso é uma questão. A outra questão é a presença do crime e da violência dentro das comunidades indígenas, que também deve ser referenciado e tratado, com muita atenção pelas nossas autoridades, que é o que não está acontecendo. Na verdade, o que tem acontecido de fato é o que a Sani está dizendo aí. O índio é deixado na sua comunidade para viver em atraso e longe de todo e qualquer processo civilizatório, inclusive da própria lei, para que não seja beneficiado pelas leis vigentes no país e sofre todo esse tipo de violência e criminalidade. E os políticos, o Estado não pode se meter. Tá entendendo? Isso que governos como o PT, isso que partidos de extrema esquerda e ONGs, e esse tipo de ideia que ele se defende. E eu não me identifico com isso. E por isso que eu não estou neste acampamento. Eu não apoio esse tipo de ideologia. Agora o Lula vai lá, eu assisti o vídeo, porque vocês me mandaram no grupo. Eu assisti o vídeo e falei, caraca, mais uma vez, essa gente vai cair no papo dele, meu. Só porque eles não estão concordando com o atual presidente, bem que eu também não concordo com as coisas que. Eu não concordo 100% com as coisas que ele está fazendo agora na gestão dele. Eu votei, né? Estou dizendo o presidente atual. Eu não concordo com muita coisa. Mas se o que o Lula fez. Eu fico rindo às vezes. Mas não ria, porque o que ele fez não é para rir, é para chorar. O que ele fez no Brasil foi algo repudiável. E muitas vezes a pessoa não concorda com o atual governo, mas também não precisa recuar, não precisa voltar no tempo. Por que que não escolhe uma nova alternativa, já que eles falam em democracia e democracia é alternância? Quer dizer, eu vejo muita gente dizer isso, ah, mas eu não concordo com o atual presidente porque ele demorou muito a comprar as vacinas. Mas quando surgiu a doença, já tinha vacina? E na verdade, quem foi que de fato comprou vacinas? Porque essa é talvez uma das únicas argumentações que se tenha contra o atual presidente. É no, na questão da pandemia, mas agora surgem escândalos em cada, né, escândalo durante a pandemia, naquela CPI do circo, escândalo agora no MEC, que muitas vezes a gente observa que se trata de o grosso de tudo, se trata de uma narrativa com o objetivo de prejudicar a imagem do governo e do próprio presidente, afetando o seu desempenho nas urnas, que uma coisa não tem nada a ver com a outra. A responsabilidade do político é tratar com a verdade, é tratar com a seriedade, é verificar aquilo que de fato interessa à nossa população. Eu fico rindo, rindo de nervoso, sabe? Rindo de indignação. Falo assim, esse povo é muito otário de acreditar no cara que roubou milhões, milhões. O Leandro, meu amigo, Leandro, meu amigo, foi o grande advogado. Foi um dos primeiros advogados descobrir tramóias do Lula. Um dos primeiros advogados, isso nos anos 2013 e 2014. Sabe o que a galera fez? O pessoal que defende o Lula? Mataram ele, encomendaram a morte dele. Se o Lula fosse inocente, ele se não está. Ah, isso aí é um fato novo, eu não conhecia. Eu acho que aí tem que fazer uma investigação. A imprensa nacional deveria ter dado uma atenção maior, inclusive a essa denúncia da jovem indígena. Da jovem indígena. Ela está dizendo que um amigo dela, por nome Leandro, foi assassinado, por denunciar falcatruas do PT e do ex-presidente Luiz Inácio Lula da Silva nos anos de 2013 e 2014. Depois a gente vai produzir um vídeo tentando contar um pouco a história desse jovem advogado que, segundo a indígena, teria sido assassinado. Querendo calar a boca de uma das pessoas que descobriu primeiro as coisas que o Lula estava fazendo. O nome dele é Leandro. Pesquise aí, que foram no escritório Leandro dele Balcone, está e colocado aqui, mataram ela ele. colocou aqui Leandro Balcone, O é o nome cara do advogado. que Deixa eu anotar defendia aqui. as mesmas ideologias que eu defendo. Essa coisa de libertar um índio, essa coisa de Brasil ir para frente, progresso. Eu defendo isso para os índios. Mas enquanto esses ONGs aí, esses partidos de esquerda defendem o retrocesso, na minha visão é o retrocesso que esses partidos de esquerda, as ONGs brasileiras defendem, é exatamente isso, o retrocesso. Não quero que o índio avance, não quero que o índio vá para frente. Então,
Essa minha opinião é do porquê eu não apareço no acampamento Terra Livre e minha opinião a respeito dessa coisa de Lula aparecer no acampamento Terra Livre e prometer muito, muito mais coisas ainda, sendo que durante o governo dele não fez porra nenhuma. E ali tem uma foto onde aparece uma foto ali atrás, como o PT tem já é costumeiro, né, o zero e vezeiro em duplicar imagens de pessoas nas suas fotos públicas. É muito interessante depois a gente fazer uma análise dessa foto, né, para verificar se as pessoas que aparecem nessa foto são pessoas reais ou se há duplicação de pessoas nessa imagem. É impressionante como Ainda, sendo que durante o governo dessas dele práticas. não fez porra nenhuma e também fez. E minha opinião a respeito dessa coisa de Lula aparecer no acampamento Terra Livre e prometer muito, muito mais coisas ainda, sendo que durante o governo dele não fez porra nenhuma e também fez o roubo de milhões e simplesmente as pessoas se estão fechando os olhos para não ver o óbvio. Olha, ela colocou aqui 52,3 milhões de reais, foram feitas três comunicações de duas operações suspeitas do ex-presidente. Então, com 69 anos, Lula adquiriu um título de previdência privada por seu investimento de mais de 1 milhão no mercado segurador. A transação chamou a atenção do COAF. Essa parte eu não sei se ela entra nesses processos da Lava Jato, mas deve entrar. Isso aqui é apenas um dos crimes atribuídos ao próprio Lula, né? Mas aí a Sani, o que ela diz no restante do vídeo é aquilo que ela já colocou no começo, a sua decepção com os governos do PT, com a corrupção do PT, com os crimes que ela acredita ao PT e a Lula, e evidentemente a sua indignação política com o fato de muita gente que era contra, de muita gente que foi sacrificada nos governos do PT, pessoas que foram medicadas com remédios vencidos, estarem hoje aplaudindo o presidiário temporariamente em liberdade. Então é isso. Esse é o vídeo da Sani. Eu peço que você acompanhe o canal, né, aqui do nosso canal Tony Rodrigues, Além da Notícia. Aqui e acolá a gente vai fazer uma reação a vídeos de outros canais e recomendar, inclusive, que você acesse o canal da própria Sani. Eu vou deixar aqui na descrição o link para que você acesse o canal dela e possa também acompanhar os vídeos que ela produz. Tony Rodrigues, Além da Notícia.